De volta com segurança máxima. Muito obrigado pela sua audiência, Núcia Freitas, que se liga no Segurança Máxima em Baixo Guandu, através do site www.sinoticias.com.br. Muito obrigado, Tia Rose. A violência invadiu uma escola em José de Anchieta na Serra. Assaltantes entraram no pátio e abordaram alunos e funcionários. Confira. Repare nessas imagens. É o horário de entrada dos alunos e o portão da escola está aberto. No pátio, um funcionário fala ao celular. De repente, ele é surpreendido por um bandido que lhe toma o telefone. No portão, um comparsa dá cobertura. E à esquerda, quando o criminoso desaparece do vídeo, ele faz mais vítimas dentro da escola. Desta vez, alunos. Toda a ação durou cerca de 30 segundos. O assalto foi na Escola Estadual Silvio Egito Sobrinho, em José de Anchieta, na Serra, no início da tarde do dia 16 de junho. Mas só agora nossa equipe teve acesso às imagens, flagradas pelas câmeras da escola e cedidas por um telespectador que não quis se identificar. A reportagem completa sobre esse caso e depoimentos de alunos e moradores sobre a insegurança no bairro José de Anchieta, na Serra, você confere daqui a pouco. No Hora News. Comunidade, tem muitos foragidos da justiça precisando ser recuperados para cumprirem suas penas na cadeia. A Polícia Civil transformou a Superintendência de Polícia Prisional também em Polícia de Captura, para cuidar dessas prisões de foragidos. Eu convidei para vir ao Segurança Máxima o Superintendente de Polícia Prisional e Captura, o delegado Danilo Baense. Que agora toma conta dessa superintendência com essa. Obrigado aí uma vez mais pela sua vinda ao Segurança Márcia. Está dando certo, né? Porque parece que tem muita gente sendo presa. Eu estava olhando aqui as suas estatísticas, muita gente. Exatamente, professor. depois da divulgação das imagens desses foragidos, é, o retorno foi imediato que a população passou a colaborar ainda mais, tem denunciado bastante. Tanto é que, em 60 dias ou menos de serviço, nós já prendemos 235 pessoas. Dentre elas, o que é mais importante, somente homicidas, latrocidas, ladrões e traficantes foram 155 pessoas. Isso, então, além da colaboração das pessoas, né, de denunciar pelo disque-denúncia, o senhor deve ter dado uma mexida ali na superintendência, porque ela era uma superintendência que cuidava de presos, mas também com muitas carências. Exatamente, o efetivo continua o mesmo, mas é só uma questão de gestão. Com né? a nova visão de gestão que demos na superintendência, é, tem propiciado que apresentemos todos os presos à justiça. Para você ter uma ideia, amanhã eu tenho que apresentar 75 presos então. à justiça, movimentar mais uns 15 dos DPJ's e ainda vamos cumprir mandado de prisão como estamos cumprindo diariamente. Tem que ter uma mobilização muito grande, né? exatamente. Qual a expectativa de mudar esse quadro. A Sejus ficou de é, passar, a assumir, não é isso, a escolta dos presos como fez no interior. No interior, os 73 municípios que compõem o interior do estado, é, a Sejus já está fazendo a de presos. Infelizmente, na grande vitória, nos quatro principais municípios, a superintendência ainda vem fazendo. Mas nós temos promessas que a partir do início do mês de julho, agora a Sejus já vai assumir. E aí nós vamos colocar todo o efetivo para cumprir os mandatos de prisão. Doutor Danilo, eu... Estou muito animado com essa possibilidade, com essa é, capacidade da superintendência de recuperar foragidos, de prender. Gente, a gente está exibido aqui semanalmente, procura-se com exibindo é, fotos de foragidos e tal, pedindo à população que colabore e fico satisfeito de saber que a população está correspondendo. Agora, nós vamos mostrar aqui os quadros das, das prisões nesse período, né, que são 62... Que o senhor me, já me deu o quadro aí, está tá tá na tela. O senhor me disse que só entre homicidas, ladrões e traficantes, 160 mais. 155 ou menos. prisões, para ser mais exato. Mas também prendemos pessoas por inadimplemento de implemento de alimentos, prendemos também estupradores, uma série de estupradores, violência doméstica, que é muito importante também tirar de circulação, essas pessoas, são pessoas perniciosas à sociedade e que, graças à própria sociedade. A gente tem prendido muitos deles, porque existem denúncias que chegam pela manhã e, às vezes, em 15, 20 minutos, o cidadão já está preso, porque a população sabe onde essas pessoas estão escondidas. O senhor montou então um grupo mais para captura do que ficar cuidando de presos, né, já Nós que... temos a equipe agora dividida, uma equipe que trabalha só com escolta de presos e temos uma equipe especificamente para captura. No entanto, nos dias que nós temos menos presos para apresentar os fóruns, ou no, nos dias que são é, ponto facultativo, nos fóruns a equipe toda trabalha em cima de captura. O Espírito Santo é um estado que é violento, né? Morre muita gente com prisão de tantos homicidas e traficantes, a situação deve melhorar daqui a pouco nas estatísticas. A tendência é reduzir, porque você sabe que indicar a autoria de um crime, tá certo? Responsabilizar criminalmente um cidadão não é o suficiente para que você reduza a criminalidade. Você tem que tirar esse elemento de circulação, de circulação. porque senão ele continua delinquindo. E o trabalho da superintendência está sendo feito exatamente nesse sentido. Esse trabalho, de, a, a população precisa ter essa consciência da importância dela. Eu sempre digo aqui que ela é a visão, ela é a voz da, da polícia. A população precisa saber da importância que tem em auxiliar denunciando. Precisa, já sabe e eu só tenho a agradecer. Esse trabalho de utilidade pública vem sendo prestado por vocês e também a colaboração da população que tem denunciado todos os dias através do 181. Doutor Anny, meus parabéns aí pelo seu trabalho na Superintendência de Polícia Prisional e Captura e também pela sua vinda ao segurança máxima uma vez. Muito mais. obrigado, e agradecemos mais uma vez pela oportunidade de estar passando esse quadro para a população e chamando a população para colaborar ainda mais. Pois é, comunidade, você pode continuar colaborando. Nós temos aqui exibido todas as quintas-feiras, a gente traz um caso novo no quadro Procura-se. A gente exibe fotos de traficantes, enfim, de homens procurados pela justiça e você pode ajudar. A Superintendência de Polícia Prisional e Capturas a encontrar. Agora vamos exibir mais uma foto, confira aí. Esse é João Paulo Lopes, 26 anos. Ele é traficante de drogas, atuante no bairro Estrelinha, em Vitória, e também é envolvido em vários homicídios. João Paulo Lopes tem rosto cheio, é forte e, embora de aparência tranquila, é um homem muito perigoso. Ele está foragido da justiça desde o ano passado e tem mandado de prisão em aberto, expedido pela Vara Especial de Central de Inquéritos. Segundo as últimas informações, João Paulo estava se escondendo no bairro Santos Dumont, em Vila Velha. Quem souber informações de João Paulo, ligue para o Disque Denúncia no 181. Você não precisa se identificar. Ajude a polícia a tirar João Paulo Lopes das ruas.